Quantas vezes eu já falei aqui? Será que esse tal dessa tornozeleira eletrônica funciona de verdade? Tira os bandidos da cadeia, põe tornozeleira, parece que eles vão voltar a ser anjinhos. Não é? Não dá essa impressão? A mim me dá. Dia 20 de novembro. Tornozeleira lá que eles vão voltar a ser anjos. Não é bem assim. Mas as tornozeleiras eletrônicas, por mais que eu reclame, para mim bandido é cadeia, elas têm sido usadas pela polícia para localizar os bandidos. Alguns casos aqui de Curitiba, como aquela senhora ali na região do Juvevê, a polícia só chegou ao criminoso porque a tornozeleira tem um GPS que emite a localização. A polícia cruzou os dados e falou, não, tá aqui ó, a tornozeleira dele dentro da casa. Aí conseguiu chegar um suspeito. Um juiz baixou um decreto. A polícia não pode mais usar a localização de GPS para prender bandido que esteja de tornozeleira. É, ao que parece, mais uma vez, os bandidos vão ser favorecidos. Será que é isso mesmo que nós queremos como sociedade, já que nós pagamos a tornozeleira eletrônica? Balança. Dia 20 de novembro de 2019, a Polícia Militar recebe um chamado dizendo que uma mulher estaria morta na Avenida João Gualberto, no bairro Cabral, em Curitiba. Salete Alencar morava sozinha nessa casa e foi estrangulada com uma blusa. Segundo a Polícia Civil, o suspeito é esse homem. Ele foi identificado porque o monitoramento da tornozeleira eletrônica mostrou que ele estava dentro da casa no momento em que Salete foi assassinada. Não tinha desavença com ninguém, não tinha inimigos, né? Morava sozinha. Então, a princípio, tratou-se de um latrocínio mesmo, né? As pessoas entraram, né? A pessoa ou as pessoas entraram nessa casa com o intuito de furtar objetos dela. Só que agora, a prisão de criminosos com tornozeleira eletrônica pode ficar mais difícil. Isso porque um juiz da Vara de Corregedoria dos Presídios de Curitiba advertiu o Departamento Penitenciário, afirmando que repassar informações sobre a localização dos monitorados é proibida e que somente será possível com ordem judicial, sob pena de responsabilidade criminal e responsabilidade civil. A Associação dos Praças, que atua em função dos policiais militares do estado do Paraná, está preocupada e ressalta que isso não só prejudica o trabalho da polícia, mas também a população. Vários são os casos de pessoas que foram presas porque estavam utilizando tornozeleira eletrônica. A Polícia Militar e a Polícia Civil chegam rapidamente a essas pessoas criminosas porque justamente o monitoramento acaba denunciando o local que elas estavam. Inúmeros são os casos registrados aqui na RIC Record TV. E agora o receio é que a polícia possa não encontrar tão rápido assim o verdadeiro criminoso. E ele pode ficar na rua mais tempo, cometendo vários delitos. Essa é uma preocupação que gera também a insegurança das pessoas. O policial não vai poder checar a informação, né? Então isso faz com que burocratiza e faz com que nós policiais, os policiais trabalhando, não tenham acesso à informação. Até você arrumar um advogado para peticionar ao juízo e o juízo emitir uma normativa autorizando a você a poder fazer esse monitoramento, a você ter esses dados, é no mínimo 48 horas para ser muito bom, ou daqui uma semana. E não são poucos os casos de crimes solucionados porque os criminosos usavam tornozeleira eletrônica. Esse homem perdeu a filha de maneira cruel. Eliane de Lima Purger foi morta pelo próprio marido, Eluir Costa de Godoy. Os dois tiveram um relacionamento de 12 anos. Eliane queria separação, mas Eluir não aceitava. Eliane tinha 33 anos e era mãe de dois filhos, de 10 e 4 anos, que viram ela ser morta. Eluir a atacou com diversos golpes de faca. Ele havia acabado de deixar a prisão e estava com tornozeleira eletrônica. Nossa, sinto demais, né? Sinto pra mim, isso aí eu não sei, isso aí eu deito, acordo, sempre pensando nela. Pra mim, não me conformo, que não podia ter acontecido isso, né? Tipo de pessoa assim, pode fazer o que quiser de agradar, pode ajudar, pode fazer o que quiser, né, não endireita. Com mais essa dificuldade em conseguir inibir crimes e solucioná-los de maneira mais rápida, o que nos resta é torcer para que algo seja feito. Estamos estudando pela Associação de Praças documento que possa fazer com que haja uma reversão desse mandado judicial, dessa ordem judicial. O policial civil, ele tem na investigação, o policial militar é no momento do ato que está ocorrendo. Então, é prejudicial, com certeza, a todas as forças policiais, mas, em especial, a população que fica desassistida e o policial que fica fragilizado. E isso vem fragilizar o serviço policial. Gente,
Gente, vamos fazer um negócio? Peraí. Vem cá comigo nessa câmera aqui. Já, já nós vamos voltar a discutir essa barbaridade que esse juiz fez das tornozeleiras eletrônicas. Antes, o Thiago Silva está pedindo passagem, um atropelamento lá na Marechal Floriano Peixoto. Vem, Thiago, o que, que aconteceu aí? Pois é, Riva, nós estamos aqui num trecho complicado aqui da Marechal. Está aqui o pessoal do Corpo de Bombeiros, pessoal da Polícia Militar. Nós estamos na frente de um shopping aqui, ô Riva, aqui na região do bairro Auer, em Curitiba. Aliás, quando a gente chegava aqui, a informação do pessoal que mora, que trabalha e que passa aqui é que, infelizmente, os atropelamentos acontecem aqui o tempo todo. A informação aqui é de uma senhora de mais ou menos uns 45 anos. Ela foi atropelada. A gente observa aqui, ô Riva, aqui o local é bem sinalizado. Aqui a gente tem o sinaleiro, a gente tem a faixa de pedestre, a gente tem toda uma sinalização aqui nesta região, mas infelizmente os acidentes acontecem com frequência. Ela foi atropelada pela caminhonete, o motorista permanece no local. O que chama atenção, Riva, é que o acidente aconteceu na faixa de pedestre. Claro que houve aqui o descuido, né? Isso vai ser apurado pelo pessoal do BPTran, que já está aqui nesse local. Eu estou observando, inclusive, aqui que esse semáforo, ele tem aqui nessa região, ô Riva, aquele dispositivo para a pessoa que quer atravessar a rua, para você apertar o sinaleiro aqui, para ele ficar no vermelho e o pedestre poder atravessar a rua. Aqui é o sinaleiro, então, que a gente observa, aqui você aperta aqui o botão verde e é claro que você tem acesso liberado, franqueado aqui. Acidente registrado na região, então, aqui do bairro Almer, em Curitiba. A vítima está seguindo nesse exato momento. É uma senhora de 45 anos para o hospital, está sendo levada para o hospital. O pessoal do Corpo de Bombeiros está deixando aqui a região e é claro que o boletim de ocorrência fica a cargo agora dos policiais do BPTran que já estão no local. A Marechal Floriano Peixoto passou por uma revitalização, tá bonito aqui, ô Riva, mas infelizmente os acidentes acontecem o tempo todo e até mesmo pessoas atropeladas na faixa de pedestre, Rivaroli. Tá aí, o Thiago Silva trazendo a informação pra gente perto desse grande shopping, no começo ali da Marechal Floriano. Pra quem vai em direção ao Auer, tenha muito cuidado, muita atenção, né? A partir ali do viaduto da Linha Verde, que ela vai até o centro da cidade. Gente, seguinte. Cadê o Emanuel Perim para eu conversar? E eu quero já também as imagens da tornozeleira. Emanuel, eu vou ser honesto para você. Eu aqui sou um defensor dos direitos humanos. Porque direitos humanos é a gente ter garantia, acesso à saúde, à educação, esse monte de coisa. Agora, eu sou a favor de bandido na cadeia, cumprindo a sua pena. Ok? Vamos separar as duas coisas. Né? Direitos humanos para humanos direitos também. É. Emanuel, o juiz está dizendo o seguinte. Se a polícia tiver uma perseguição e for localizar o camarada pela tornozeleira, não pode mais. Tem que pedir para ele. Exatamente, o Riva. Isso, de acordo com policiais, vai engessar ainda mais um trabalho que é complicado, que é difícil por parte da Polícia Civil, da Polícia Militar. Quantas e quantas investigações deram certo, tiveram sucesso, como você falou, porque teve ali o ponto piscando, deu para ver que o cidadão, ele saiu, o criminoso, né? Saiu da circunscrição que ele tinha que ficar. Aí apitou na central de monitoramento, o pessoal todo foi ver o que aconteceu, viu lá que tinha um criminoso com a tornozeleira. A partir de agora, esse caminho vai ficar mais difícil. A polícia vai ter que entrar com um pedido de autorização judicial para conseguir quebrar um sigilo de informações, digamos assim. Quando órgãos deveriam trabalhar juntos, será que é isso que está acontecendo? Quando o judiciário com a polícia deveriam conversar, será que eles estão conversando? Ou acaba que está ficando mais burocracia ainda? Nós recebemos, Rivaroli, uma nota da Secretaria de Segurança Pública. O governo diz que está alinhado com as decisões do Conselho Nacional de Justiça e do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária. De acordo com a nota, apesar dessa decisão, tanto a Polícia Civil quanto a Polícia Militar têm capacidade para conduzir as investigações e o policiamento, pois possuem várias ferramentas, inclusive tecnológicas. Ou seja, está falando essa nota que a polícia vai conseguir ter sucesso ainda nas investigações, mesmo sem as informações da tornozeleira. A CESP lembra que o monitoramento por tornozeleira é um instrumento para cumprimento de penas determinadas pela justiça. Riva, quem está em casa, é muito comum, fora do ar, a gente conversar com delegados, e eles falam o seguinte, ó, a gente fala, mas o delegado, vocês prenderam semana passada, já soltaram... Então eles meio que no off falam, olha, muitas vezes a decisão da justiça vai contra a nossa aqui na delegacia. A gente prende,
Aí tem um dia, dois depois, a audiência de custódia, soltam, o juiz solta. Quer dizer, você veja que o judiciário, há tempos, Riva, não conversa com os órgãos de segurança, com a polícia, com aqueles que estão na rua. E me parece que essa atitude é mais uma que desprende, sabe? Que separa. Quando o que a gente precisa no Brasil hoje é união. É que tudo isso fique uno para a gente conseguir pôr bandido na cadeia. Ou utilizar da melhor forma possível os dispositivos. Você mesmo fala, não acredito em tornozeleira. Eu também não. E por que a gente não acredita e grande parte da população não acredita? Porque ela, em geral, não vem mostrando um resultado satisfatório. Agora, esse resultado aí, essa decisão, vai piorar ainda mais, Ivá. Ó, num país em que a reincidência beira os 90%, Emanuel, isso é um desserviço. Exatamente. Ó, quando alguém é condenado, ele fica sob a guarda da justiça, sob a tutela da justiça e do Estado também. Porque a justiça condena, o futuro é decidido pela justiça. Mas quem cuida da pessoa que está presa ou de tornozeleira é o Estado. Não. Ou seja, fica na tutela do Estado. Você está dizendo para o Estado o seguinte com essa decisão. Nós vamos dificultar para vocês para supervisionarem. Como assim se ele está sob a tutela do Estado? O DPEM não pode dividir a informação com a PM, por exemplo, ou com a Polícia Civil. É o mesmo Estado, é o mesmo aparato policial, é a mesma Polícia Judiciária e a Polícia Ostensiva cuidando do mesmo criminoso ou não é? Ou eu tô maluco aqui? Ô, Riva, eu até te pergunto uma coisa que pra mim não ficou muito clara. Você entendeu a justificativa pra isso? Eles trazem algum tipo de justificativa? Não, não deu pra entender a justificativa. Não deu pra entender. O que deu pra entender é manter o processo burocrático. É, exatamente. Ponto. Dificultar, muitas vezes. É claro que a justiça não tá vindo, ó, queremos dificultar. Mas com isso, vai dificultar. É a consequência direta. Ah. E aí, ô Riva, imagina você, mais uma vez, vamos falar, sem dúvida nenhuma, vamos no local de crime, vai ter uma testemunha que vai dar, ó, acabou de matar a mulher, tava com tornozeleira. Ah. Mas e aí? Só a testemunha falou, porque não conseguimos mais ter a informação da localização do suspeito. É o princípio de que a polícia e a justiça acredita de que se pega a tornozeleira eletrônica, o sinal dela, você pode produzir uma prova ilegal contra quem está com tornozeleira. Mas se ela está de tornozeleira, ela está sob a responsabilidade do Estado. Ele pode ou não pode usar? Para mim, exatamente. Pode. Exatamente. E aí, ô Riva, é enxugar gelo pro resto da vida. Foi da vida. Aí é para inglês ver esse tipo de tornozeleira que, ao que tudo indica, vão ficar cada vez mais ociosas, sabe? Vai se transformar mesmo num penduricalho sem nenhum tipo de utilização. Vai virar um bibelô. Um bibelô no pé de bandido. Exatamente. Para com isso, gente. Para com isso. Aqui no estado do Paraná, a gente sabe, o bandido quer tornozeleira, justiça vai dar, você paga. Mas o sistema é mantido por nós. O monitoramento, o DPEM cuidando, todas as pessoas que ficam ali olhando. Aí, nunca nós vamos conseguir mudar. Quer um exemplo? Minas Gerais. Minas Gerais, Lei Maria da Penha, bota a tornozeleira eletrônica no pé do camarada e fica ali monitorando. Chegou perto, apita, vai e tira de lá. Tira de perto da mulher. Aqui no Paraná, de acordo com a decisão de Vossa Excelência, do Excelentíssimo, não sei nem o nome dele, não vai poder fazer isso. A gente não poderia ter um sistema assim. É, falta, Riva, na minha visão, um conhecimento de campo por parte dos magistrados. Um conhecimento popular das coisas. É, quantas vezes a gente fala, Riva, de canetada que acabou com a vida de uma pessoa, porque o juiz não tem ali a consciência da realidade da coisa. Se ele tivesse uma conversa com o pessoal que tá na rua... Chama todo mundo, né? Vai pra rua, exatamente, ia mudar. Mas ele vai pela fria letra da lei e aí acaba que complica toda a situação. Existe a letra fria da lei. Existe o que é legal, tá? Que é o que está na lei. Mas existe o que é o legítimo, que é a aplicação da lei. É legal o que ele fez? É. Mas é legítimo para a população que tanto pede que a violência termine e que bandido seja punido nesse país? Não. Foi completamente na contramão. E eu vou te dizer, Riva, toda vez que a gente aqui no Balanço Geral fala mal da tornozeleira, o pessoal da segurança fica brabo. Porque tem gente que, olha, defende com unhas e dentes. Existe uma questão de, talvez, economia, porque você tira o cidadão? Pode ser. Agora, a efetividade, Riva, não há quem me prove que é efetivo e que está fazendo com que eles fiquem contidos assim. Não tá. No dia que eu vir um bandido de tornozeleira não cometendo crime, eu vou acreditar. Na igreja, rezando. Nós vamos questionar sempre. É. Este é o Emanuel Perin conversando com a gente.